Nota as 3 fases de todo mundo que decide fazer alguma coisa, né? São 3 fases e acabou. Fase 1, zombaria. Vão zombar de você. Tá tudo bem. Você conseguiu passar a fase zombaria. Uma salva de palmas pra todo mundo conseguiu. Agora vamos vir com raiva pra cima de você. E aí, dá conta ou não? Vão vir com calúnia. Vão vir com desprezo, raiva, rancor, ódio, amargura, inveja. Conseguiu passar? Uma salva de palmas pra vocês. Conseguiu passar? A terceira fase é a melhor de todas. A terceira fase é assim, ó. Me conta como é que faz pra mudar de vida também. Me anulei por você, só pra ter desilusão. Você pode até chorar, de joelhos me implorar, que eu não vou voltar atrás. Na minha... Jacaré, jacaré, bebê, eu tô na cachorrada.